A moda muda todos os dias, assim como nós. E já que é para se reinventar, por que não começar pelo seu estilo? Re significa repensar nossas atitudes e reforçar a moda menos impactante para o planeta. Re é se vestir consciente de que aquela peça que combina com tudo também combina com o que você acredita. Re é o selo de moda responsável da Renner, que representa a forma de pensar e praticar a sustentabilidade em tudo que envolve nosso negócio. Repensar a moda, a atitude, o planeta. Isso é Re.